Vou começar com um resumo rápido de como produzo os meus decalques sob medida. Primeira coisa aqui é tirar as medidas da sua peça e identificar aonde fica o meio da sua peça, porque você vai precisar dessas informações. É uma informação que você precisa ter porque é aí que você vai centralizar a sua peça na ferramenta que vai auxiliar você a tirar a foto de perfil. Depois, se você quiser aprofundar no assunto, aí continua vendo o vídeo que eu vou ensinar a primeira parte, que é montar a ferramenta. Tiradas as medidas e identificado onde é o meio do carro, ele está exatamente posicionado para isso. Agora, ele foi fotografado e eu levei essa foto para o software para poder fazer o desenho dos decalques já em cima dele. Então, não tem como errar, por exemplo, proporção e nem os tamanhos, porque tudo já vai ser encaixado exatamente ali, naquela plataforma, naquele lugarzinho. Uma vez feito todos esses desenhos, o próximo passo é muito simples, é a impressão, né? Então, essa impressão é feita num papel especial, no papel decalque, e você usa a configuração fotográfica, né? Então, para melhor impressão. Feito isso, e você tendo impresso os seus decalques, você vai dar um tempinho para ele secar, e quando você perceber que ele está bem seco, então nós vamos protegê-lo com verniz. No caso aqui, eu uso o esmalte de unha. Para coisas muito pequenas, ele é excelente. Passou o esmalte de unha, tudo seco. O próximo passo seria a água e a aplicação. Mas afinal, para que eu preciso disso aí? Na realidade, isso aí é só para auxiliar a tirar uma fotografia sem distorções. É uma peça simples de fazer. O que você tem que ter é o seguinte, um pequeno tripé para celular, e você vai alinhar o celular em 90 graus, tanto na parte da frente dele, na horizontal, quanto na lateral. Ambos, lateral e frontal, devem estar com 90 graus. Agora é muito simples. Você vai saber em que altura a sua lente está. No caso aqui do meu, ela estava em 16 centímetros de altura, com os quebradinhos de milímetro. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu preciso marcar as minhas linhas zero, o zero que bate com a altura, então o zero da horizontal, e preciso do vertical, o zero do vertical. Esse zero do vertical nada mais é do que a metade da folha que você está trabalhando. No caso dessa folha de papelão, uma vez medida, eu achei qual seria o meio perfeito dela e passei um traço, esse traço, na vertical. Agora, eu preciso do zero, aquele zero que coincide com a altura da minha lente do celular. Por que isso? Porque eu preciso que ele fique posicionado de forma a nem estar acima, aparecendo um pouco da capota, e nem estar abaixo.
Então, eu identifiquei aqui a altura exata do meio, pelo menos tentei, não é? O meio da minha lente da câmera, do celular, no caso eu uso o celular. Se você tem uma câmera, você vai procurar o meio da lente da sua câmera e especificar essa altura. O que, que eu vou fazer? Colocar isso em pé. Então, basicamente, eu vou cortar aqui uma outra folha de papelão e fazer a estrutura como se fosse esses outdoors de rua. Eu vou colocar o apoio atrás e vou colocar o apoio à frente. É muito simples fazer isso. Você só tem que notar o seguinte, ela não pode balançar e ela tem que estar muito firme. Então, estipula aí os seus 90 graus, que ela tem que estar em 90 graus, e você vai estruturando tanto a parte de trás quanto a parte da frente. Ajuda muito você fazer uns triângulozinhos que tenha o ângulo de 90 nas quinas para poder encaixar e sempre manter 90 graus em tudo que você está fazendo, desde a fixação dela no chão até a fixação duas estruturas na parte de trás e da frente, de forma que elas não fiquem tortas e nem saiam. Então, 90 graus, você pensa em 90 graus que tudo vai dar certo. A cola que eu venho usando aqui é muito simples, é aquela cola para madeira, aquela cola branca. Ela é excelente para papelão, ela trabalha bem. E toda a parte de alinhamento você pode ir fazendo com os esquadros. Você faz com o esquadro e aproveita aquele triângulozinho de 90, não é? Por exemplo, agora esse aqui que eu estou colando, por exemplo, o que vai acontecer? Eu vou manter alinhado as minhas linhas verticais, ao mesmo tempo que eu vou dar um reforço. Isso é como se fosse aquela asa de morcego do Fusca. Basicamente, eu peguei a ideia daí. Então, esses triângulozinhos vão te facilitar muito para estruturar, deixar forte o seu papelão, né, sem ficar dobrando nem sambando. E você vai fazer isso atrás dele, né? Aí você pode aproveitar bastante espaço para ter uma área boa, para ele ter o piso. E vai fazer na frente também. Só que o da frente você tem que ter cuidado que não pode atrapalhar a altura da lente da câmera. Então, à frente, é aconselhável que você faça pés mais baixos, né? Porém, mais longos, até porque o peso do modelo vai estar ali. Então, na realidade, você não precisa de uma traseira muito comprida. Você precisa mais é de uma frente que dê o apoio, e que essa frente, sim, pode ser um pouco mais comprida, mas ela lembra que ela não pode atrapalhar a lente da sua câmera. Não sei se me fiz entender, mas as imagens aqui colaboram para explicar melhor o que eu estou tentando te dizer. Temos aqui uma imagem parcial dela para te continuar na cabeça qual o modelo. E agora é a parte mais, segunda e última parte praticamente, que é a plataforma aonde o seu modelo vai ficar pousado para ser fotografado. Como a escala é 1:43, então você pode fazer uma plataforma que mais ou menos acompanhe o tamanho disso e também a parte e a largura também. Não adianta fazer uma coisa muito longa, porque você pode correr o risco dele tombar à frente. Então, basicamente, você imagina a largura dessa escala 1:43 e joga aí mais uns 3 centímetros só de margem. Agora vai entrar uma parte aqui que não é de papelão, que são os parafusos. Então, nós vamos marcar com exata precisão de tamanho os pontos onde nós vamos furar. Esses pontos que serão furados, eu vou instalar neles a rosquinha, aquela porquinha do parafuso nas quatro bases. Que isso é para quê? É que o parafuso vai ter que correr livre por aí para você poder ajustar a altura do seu modelo. Por exemplo, vamos supor que você coloque um Puma.
você vai ter que ter a metade dele na parte de comprimento, mas vai ter que ter a metade dele também na parte da altura. Então, o puma é pequeno e estreito. Aí, você imagine que o outro carro que você vai fazer é uma picape, uma Kombi. A Kombi tem quase 3 vezes a altura do puma. Então, você pode até estabelecer qual vai ser o meio da sua Kombi, mas a metade dela linear, de comprimento, ela vai ser mais alta que o puma. Então, essa plataforma ela tem que ser móvel. Então, a melhor forma de fazer isso é você usar essas roscas com os parafusos, que aí você tem um controle, né, da altura que você precisa para chegar tanto no meio lateral quanto no meio horizontal do seu modelo. É preciso ter cuidado para a cola não ir para os sulcos por onde corre os veios do parafuso, tá? Senão você perdeu a tua peça. Aqui novamente a gente continua com as longarinas, né? É o que vai dar firmeza e que vai sustentar o peso dos carrinhos que vão em cima disso aqui. Tudo papelão, umas 4 folhas de papelão para você fazer isso é mais do que suficiente. Aqui no caso eu usei aquelas folhas de papelão que vem nas revistas da Chevrolet e da onde vem os modelos, né, dos carros. Eu guardei esses papelões, eles são muito úteis. Acabamos aqui trabalhando na estrutura. Lembra que tudo que você fizer aqui você tem que pensar em 90 graus. Tudo tem que ter 90 graus. Não tem um lugar próprio certinho para você colocar esses triângulos de 90 graus. Eles servem para reforçar a estrutura. Quando você percebe que algum ponto está meio fragilizado, aí você vai e coloca aí o triângulozinho ou a barra e faz a sua longarina. O importa é que ele fique bem rígido e firme. Chegando a hora de fixar a plataforma, e a ideia aqui é a seguinte: o piso da plataforma não pode coincidir com a sua linha zero, com aquela sua linha horizontal que tem a altura da lente da sua câmera. A plataforma ela tem que ficar abaixo disso, porque quem vai regular a altura do piso da plataforma, onde vai ficar o carrinho, são os parafusos. Então, isso tem que ser móvel, porque dependendo do carro que você vai colocar lá, ele pode ser mais alto ou mais baixo. Então, você tem uma margem para trabalhar com essa altura. Se você colocar a plataforma no marco da sua linha zero, essa linha zero para você morreu. Então a plataforma ela tem que ficar abaixo. Você faz uma pequena soleira para ter certeza que ela vai permanecer no ângulo certo ali, porque ela não pode ficar torta, ela tem que ficar certinho. Então você marca uma linha e essa linha vai servir de referência para você colocar a soleira e ali encaixar a plataforma.
quando você for fixar a plataforma, você tem que atentar para dois detalhes. O primeiro, que ela esteja na horizontal, acompanhando a linha, aquela linha zero. Por isso que a gente botou aquela soleira, para ter certeza que ela vai estar completamente alinhado àquele horizonte. E lembra que tem uma linha vertical, que é aquela linha zero vertical, que é o que marca a divisão da folha ao meio, certinho? Na plataforma também tem uma linha que divide ela ao meio certinho. Então, essa linha que divide o meio da plataforma, ela vai coincidir com a linha que divide o meio da folha. E elas vão ter que se encaixar certinho, dando continuidade uma à outra. Que ali você vai ter a garantia de que aquela linha do seu ponto zero que divide as folhas, ela continua no mesmo, na mesma posição do chão, do piso da plataforma. Você vai ver essas duas linhas, a da plataforma e a linha vertical, trabalhando na hora que for alinhar a lente da câmera. Aí você vai entender exatamente o porquê que elas têm que estar certinhas. A plataforma já está fixa, a linha zero é aquela em cima da soleira e agora vem a regulagem dos parafusos. Com o paquímetro, você coloca a altura que você deseja e traz o parafuso até o batente do paquímetro. Fazendo isso em cada um dos parafusos, você vai ter a mesma altura, o padrão em todos eles. Finalmente é hora de regular a câmera. Então, o que você vai fazer? Você vai colocar ela naquele módulo em que aparece aquela grade para centralizar a fotografia, para você ter o campo de visão dividido. Aí você vai escolher uma das linhas da grade do celular e vai alinhar essa linha da grade com a linha do seu fundo, na horizontal. Esquece a vertical. Vamos fazer primeiro o alinhamento horizontal. Uma vez que você coincidiu a linha do celular com a linha do seu fundo, então nós passamos para a vertical. A linha vertical que existe nele, você vai ter que tentar deixar a linha do piso da plataforma na mesma reta da linha da parede da ferramenta, como se fosse uma única linha que seguisse sem quebras. Feito isso, você tem a alça de mira, né? Que é aquele quadradinho verde. Aquele mais, né? O encontro da sua linha zero vertical com a sua linha zero horizontal, você vai alinhar dentro do quadrado. Então você já alinhou a horizontal, você já alinhou a linha vertical e agora você vai ajustar a alça de mira do seu foco dentro do quadrado. Como nessa figura aqui, tá vendo? A linha vermelha e a linha amarela estão alinhadas. O quadradinho, ele tem 4 pontos verdes. Esses pontos têm que coincidir com aquele margem da linha. Feito isso, a sua ferramenta está completamente alinhada. Basta que você coloque ali o seu modelo e comece a fotografar.
Então, recapitulando, você vai alinhar com a grade do celular, escolher uma das linhas horizontais da grade e fazer com que essa linha coincida com a linha horizontal da ferramenta. Viu a parte vertical, a mesma coisa, que as linhas coincidam formando uma única reta, e a alça de mira, que ela forme o mais certinho. Aí sua peça está alinhada. Sei que pode parecer meio confuso, mas agora vamos rever tudo isso na tela do celular. Então, vamos regular a altura do piso com um paquímetro. Então, a gente coloca a altura no paquímetro e chegamos o parafuso até esbarrar no batente desse paquímetro e saberemos que todos eles estão com a mesma altura. Espero que essa explicação tenha sido útil, que isso sirva para você de alguma forma, ou pelo menos você ficou sabendo como é que eu faço para conseguir aqueles decalques, aquelas linhazinhas que se encaixem perfeitamente nas minhas miniaturas. Muito obrigado pela paciência de assistir esse tutorial. Eu espero que tenha sido útil para você de alguma forma. Então, um abração, até domingo.